4 mais 4. Vamos lá. Dica número 1. É um país da Europa. 4 mais 4. Fala pra mim. 4 mais 4. Fala ligeiro. 5. Errou. 11 mais 3. 11 mais 3. 13. Errou. 1 mais 1. 1 mais 1. 2. Acertou. É tetra. É tetra. É tetra. 2 mais 2. 3. Errou. 4 mais 5. 4 mais 5. Dica número 2. No passado invadiu o Brasil. 24. Errou. Miserável. Deixa eu ver. 7 com 7. 7. Errou. Ah, miserável. Deixa eu ver. 5 mais 6. Dica número 3. Terra das flores e dos moinhos de vento. 5 mais 6. Fala alto. 16. Errou. 3 mais 3. 3 mais 3. Ó, eu tenho 3 mais 3. 23, né? 2 e 3. Quanto? Ó, tenho 2. Ó, tu falou 3 mais 3, né? É. Aí eu tiro esse daqui, aí eu fico com 2 e com 3. Então fica quanto? Parece. Como é que fala? 17? 17. Errou! 1 com mais 1 mais 5. 1 mais 5? É. Eu tenho 5 mais 1, né? É. Eu tiro 1, fico com 15. Acertou, Bebede. Fala, Evra, é pra você. Aqui é pra você, é pra aprender. É. Entre no site www.ocuton.br, saber as contas finais. Alô, galera do WhatsApp. E aí, galera do WhatsApp? É nóis. Fala mais sim, mais sim. Alô, galera do WhatsApp. Ô, gente, eu vou falar aqui, como fala? 20 mais 20. 20 mais 20. Ó, dizer. Uma mulher fala assim, ô, menino, é quanto uma tigirinha? Aí eu fico com 20. Aí eu dou 15 de volta da mulher. Eu dou 15. Tu tá vendendo melancia, né? A melancia é quanto? 3 reais. Aí eu tiro 1, fico com 2 de volta. Eu chego pra comprar melancia. Tu tá vendendo a melancia de 3, né? É. Eu te dou os 3 reais, e aí? Aí eu te dou 2 reais de troco. 2? É, bebê, já acertou. Dica número 4, tirou o Brasil na última Copa. Atenção, Helena Soares, resposta. 24.